E aí pessoal, bem-vindo ao canal Complas AliExpress. Hoje eu comprei, foi uma capinha para manete de PS4, controle, né? E veio um grips também, conjunto de 8 grips, mais uma skin para colar na manete. Eu paguei nisso aí foi R$ 11. Achei bem barato mesmo, viu? Porque só a capinha aqui eles devem estar vendendo mais ou menos por uns R$ 30. Aí eu vou deixar para vocês aí verem aí, tá bom? Qualquer coisa comenta aí nos vídeos e deixa o like e segue o canal aí para ajudar a gente, beleza? Então é isso aí, valeu. Até o próximo vídeo aí. Abraço. Falou. Então é isso aí. Valeu.